Senhoras e senhores, boa noite. Sejam todos muito bem-vindos. O Centro de Letras, Comunicação e Artes da Universidade Estadual do Norte do Paraná, campus de Jacarezinho, tem a honra de recebê-los hoje para a aula magna promovida pelo Colegiado dos Cursos de Letras Português-Espanhol e Português-Inglês, intitulada Semiótica Ensino, Pressupostos da BNCC. Inserido no campus de Jacarezinho, no norte pioneiro do estado do Paraná, o CLCA tem o compromisso com a formação pública e de excelência, procurando corresponder às carências e expectativas das comunidades local e regional. Assim, visa ao aprimoramento do ensino, da pesquisa e da extensão, indissociavelmente articulados, de modo a contribuir para o desenvolvimento de uma sociedade mais justa e democrática no Paraná. No interior do estado de São Paulo, contexto imediato abarcado pela universidade e em todo o Brasil. Infelizmente, hoje não podemos nos reunir face a face, e juntamente com todas as pessoas de bom senso e empatia, o CLCA lamenta as quase 500 mil vidas ceifadas no Brasil pela pandemia de Covid-19. De modo especial, registra aqui profundo pesar pela partida do empresário José Carlos Molini, proprietário da rede Molini de Supermercados, ocorrido na data de hoje. E lamenta também as demais vidas perdidas, talvez não tão conhecidas, mas igualmente importantes. Nesse momento, então, convido a todos a um minuto de silêncio em memória daqueles que perderam suas vidas para a tragédia mundial em curso. Em virtude da pandemia, não temos hoje aqui a presença animada dos nossos calouros, né? Contamos apenas com os veteranos. E nesse momento, nós passamos à composição da mesa de honra desta aula. Então, nesse momento, convido a professora. Diretora do Centro de Letras, Comunicação e Artes do Campus Jacarezinho, professora doutora Rafaela Estopa. Bem, As ministrantes da aula magna, professora doutora Eva Cristina Francisco, do Instituto Federal de São Paulo, Campus Avaré, e a professora doutora Tânia Regina Montanha Toledo Escoparo, da Secretaria de Estado da Educação do Paraná. Cumprimentando as professoras, cumprimento mais uma vez a todos, agradeço a presença de todos, docentes, discentes, direção, especialmente das palestrantes que nos honram com suas presenças. E nesse momento, convido a professora Rafaela para fazer uso da palavra. uma boa noite a todos e todas. É uma alegria acompanhar essa aula magna, pensada com muito carinho pela professora Patrícia, Comissão Executiva dos Cursos de Letras. Agradeço às professoras Eva e Tânia pela participação nessa mesa e desejo a toda a comunidade acadêmica que aproveite essa aula, que simboliza o início do nosso ano letivo. E certamente vai ser muito proveitosa para a nossa formação e integração. Uma boa mesa a todos e todas. Agradeço as palavras da professora Rafaela e, na sequência, eu vou apresentar um breve currículo, né, da professora Eva Cristina Francisco. A professora possui licenciatura em Letras Inglês pela Universidade Estadual do Norte do Paraná, licenciatura em Letras Espanhol pela Faculdade Jean Piaget, mestrado em Comunicação pela Universidade de Marília,
curso de especialização em metodologia de ensino de língua portuguesa e estrangeira pela Faculdade Internacional de Curitiba e é doutora em estudos da linguagem pela Universidade Estadual de Londrina. Possui pós-doutorado em estudos da linguagem pela Universidade Estadual de Londrina, concluído em 2018. Constitui o corpo docente do Instituto Federal de São Paulo, campus Avaré, no momento estando na coordenação pedagógica do curso de letras. A professora Tânia Regina Montanha Toledo Escoparo possui graduação e especialização em letras pela Universidade Estadual do Norte do Paraná, campus de Jacarezinho, e especialização em mídias integradas na educação pela Universidade Federal do Paraná. Possui mestrado em comunicação, com área de concentração em ficção na mídia pela Universidade de Marília. Doutorado em estudos da linguagem na Universidade Estadual de Londrina e pós-doutorado em estudos da linguagem na mesma instituição. Pertence aos grupos de pesquisa Leituras Literárias, Teoria Crítica, Análise e Ensino da UEMP Jacarezinho e Semiótica da Narrativa Verbal e Visual da UEL Londrina. A professora atualmente trabalha na Secretaria de Estado da Educação do Estado do Paraná. Então, nesse momento, eu agradeço mais uma vez a presença das professoras, da direção do CLCA, de todos os presentes nessa aula, e passo, então, a palavra às professoras palestrantes que vão abordar o tema Semiótica e Ensino, Pressupostos da BNCC. A Eva vai compartilhar, né, Eva? Estou compartilhando, Tânia. Ok. Ok. Boa noite a todos. Inicialmente, eu agradeço o convite realizado pelos organizadores, o Colegiado de Letras, em nome da diretora, Rafaela Estopa, a professora Patrícia, que nos fez o convite, a Patrícia Duarte, aos alunos e professores aqui presentes. Nosso muito obrigada. Ficamos muito felizes em compartilhar nossas pesquisas e experiências com vocês, que possamos ter uma noite bastante proveitosa, tá? Eu e a professora Eva, nós já temos uma parceria em estudos e pesquisa já há alguns anos. Fizemos o mestrado e doutorado juntas, o pós-doutorado também, em anos diferentes, mas fizemos na mesma área, que é estudos da linguagem. Hoje, o que nós vamos apresentar aqui para vocês é o resultado de um trabalho realizado por nós no ano de 2020, onde até resultou na publicação de um livro. Nesse trabalho, nós falamos sobre algumas temáticas muito importantes, relevantes, principalmente para a nossa atualidade. E são essas temáticas que nós vamos discutir, algumas delas, hoje aqui com vocês, tá? Que é a BNCC, a Base Nacional Comum Curricular, o multiletramento, o ensino de semiótica, as relações étnico-raciais. Por que as relações étnico-raciais? Além de elas serem extremamente relevantes, o filme, o objeto de pesquisa nosso é o filme Felicidade por um Fio. E nós discutimos ao longo desse trabalho a temática do racismo, da consciência negra. Fazemos uma leitura, portanto, pelo viés da semiótica norte-americana e da linguagem do cinema. Então, nós articulamos, tá, essa semiótica norte-americana, persiana, também conhecida, e da linguagem e a linguagem do cinema, junto com as relações étnico-raciais, para apontarmos estratégias que possibilitam a compreensão do texto, que articula o verbal, o visual e o sonoro para a criação, para se criar determinados efeitos de sentido, né, para um todo significativo. Alguns que me conhecem devem estranhar, né, que eu vou estar participando de uma banca com a semiótica norte-americana, porque vocês sabem que eu sou da semiótica discursiva francesa, greimasiana,
Nesse a pesquisa que nós realizamos, eu fiquei com a parte da educação e de algumas atividades, da linguagem do cinema, que é um campo que eu domino bastante também, e a Eva, ela ficou com a parte da semiótica norte-americana. Então, tanto é que na divisão aqui, para fazer a apresentação para vocês, eu vou ficar com a parte do ensino, né, da educação, da BNCC, e um pouco da linguagem do cinema também, e a Eva vai explanar para vocês a parte da semiótica, tá bom? Seguindo os slides, então, a Base Nacional Comum Curricular, ela eu acho que é importante destacar aqui que a BNCC do Ensino Fundamental, ela foi aprovada em 2017. Após diversas fases, como vocês devem saber, primeiro foi a escrita dos especialistas, depois ela recebeu as contribuições da sociedade em geral, por meio de seminários, de palestras, de uma plataforma do MEC, onde as pessoas puderam participar dessa construção, né? Então, houve também a votação pelo Conselho Nacional de Educação após um calendário de audiências públicas realizadas por todo o Brasil. Enfim, então, ela foi aprovada em 2017 e homologada em 2018. A BNCC do Ensino Médio também foi homologada em 14 de dezembro de 2018 pelo Conselho Nacional de Educação. Também houve todo um processo de audiências públicas pelo país, assim como houve no Ensino Fundamental. E ela teve como pressuposto legal a Lei da Reforma do Ensino Médio, a 13.415, 2017, tá? Então, qual que é o conteúdo veiculado pela BNCC? É importante mencionar que nela há os conhecimentos essenciais que todos os estudantes do Brasil precisam saber ao final da educação básica. Então, é importante enfatizar que ela não é o currículo, tá? O currículo ele é definido a partir das particularidades de cada estado, né? De cada rede e de cada escola. O currículo, então, ele é algo mais amplo, no qual são contemplados assuntos, temas, conteúdos da própria realidade escolar. Então, nós temos como base a BNCC, da BNCC são feitos, tá? É a partir dela que é construído o currículo de cada estado. A BNCC ela era prevista em documentos legais e que ainda não tinha sido construída e implantada porque precisava de movimentos da política da educação para esse fim. Até o ano de 2014, não havia esse movimento mais coletivo. A partir de 2014, que começou a acontecer esse movimento, e como ela já era prevista na Constituição Federal, no artigo 210, na LDB, no artigo 26, nas diretrizes curriculares nacionais, no artigo 14, no Plano Nacional de Educação. Então, todos esses documentos, eles falam da importância de ter, né, de ter uma base comum a todos os alunos. Então, foi a partir disso e de todo o movimento depois que ela surgiu. Tá? E como que é o ensino de língua portuguesa e as orientações governamentais para esse fim? Como que o ensino da língua portuguesa ela foi implantada na BNCC, tá? Então, quais são as orientações, né, de língua portuguesa dela? O currículo por competência e habilidades, como já era nos PCNs, ensino contextualizado a partir de práticas sociais de linguagens concretas e diversificadas, tá? Então, a BNCC, assim, ela, no quesito conteúdo, há pequenas diferenciações do PCN, tá? Então, primeiras aulas de língua portuguesa sempre terão como ponto de partida o texto, como eles se apresentam nos diversos campos de atuação na sociedade. Falamos em campos de atuação agora e não mais em esfera. Vamos falar um pouquinho mais sobre isso daqui a pouco, tá?
Então, a língua, ela sempre será vista como prática social, como discurso. Então, é preciso considerar o contexto de produção de cada enunciado, cada objeto simbólico, seus interlocutores envolvidos nessa numa situação de comunicação. Partindo disso, então, nós temos, além da análise linguística, que estamos acostumados, né, num documento, nas diretrizes, essa ideia é ampliada para considerar o não verbal, os textos que utilizam as imagens, né, o verbo viso-sonoro ou só o verbo visual, ou aqueles textos que produzem sentido somente pela imagem. A BNCC traz como semiótico. Então, isso, esses textos, né, eles são construídos através de uma semiótica. Então, aqui é preciso explicar, portanto, o que é o semiótico na BNCC. Não é exatamente uma teoria linguística, enquanto teoria linguística, não é a semiótica discursiva francesa, não é a semiótica norte-americana, persiana. É uma forma, mas sim, é uma forma de reconhecer os objetos, os signos, as imagens simbólicas, né, que também produzem sentido durante um processo de leitura, durante o processo leitor. Principalmente na atualidade, hoje, os textos aparecem cada vez mais híbridos, né, pela contribuição e o desenvolvimento dessas redes de computadores, a internet, enfim. Então, considerando tudo isso, a BNCC ela traz como referência de trabalhos os multiletramentos, né, justamente para observar essas multimodalidades em que a escrita aparece, aí envolvendo o verbal e o não verbal e as tecnologias de comunicação. Constitui esses textos, né, eles se constituem, portanto, como multissemióticos nessa atualidade, né, na contemporaneidade, principalmente a realidade de muitos jovens, né, os quais estão durante muito tempo em telas de celulares, computadores, acessando a rede, navegando por diferentes realidades. Eles sabem muito mais que nós, na verdade, né? Vocês, na verdade, sabem muito mais que nós, vocês jovens, vocês dão um banho em tecnologia nos professores. Nós estamos caminhando, estamos aprendendo, principalmente depois da pandemia. A pandemia foi uma coisa tão terrível, né, e tão trágica, mas... Uma coisa, assim, nós acreditamos, os profissionais da educação acreditam que ela uma coisa boa, pelo menos, se é que a gente pode falar em coisa boa numa pandemia, mas é esse movimento que nós tivemos para nos aperfeiçoarmos na tecnologia. Estávamos bastante acomodados. De repente, né, nós tivemos que sair desse conforto e nos inserirmos nesse mundo digital, nesse mundo paralelo, virtual, e tivemos que dar conta disso tudo, tá? Nós demos, graças a Deus. Assim, na BNCC, eles falam, é usado o termo letramentos, cunhado no plural, né? Porque indica que se trata de considerar vários letramentos, não só o letramento da letra, como nós chamamos, né, que é aquele pela escrita, mas também o constituídos por outras linguagens, as mídias, os multiletramentos, aqueles tradicionalmente, não só os tradicionalmente valorizados pela escola, mas também os letramentos em geral, os ausentes oficialmente da escola, sobretudo os que constituem as formas de expressão, né? E as práticas socioculturais das culturas juvenis, da cultura digital, das culturas locais. Tá? Enfim, os letramentos que constituem as práticas sociais, os letramentos críticos, como o nosso querido Paulo Freire já falava. Tá? Uma leitura crítica do mundo e do seu próprio papel, no contexto histórico de que participa, de que faz parte, tá?
Então, tudo isso nós temos no conteúdo da BNCC, como também já tinha no PCN, a não ser com exceção da semiótica. Né? Já tínhamos o multiletramento, os textos multissemióticos, mas não se falava basicamente em leitura semiótica. Tá? Então, seguindo as práticas de linguagem, vamos compor essas práticas de linguagem que nós temos, a oralidade, a leitura escrita, a produção de texto, a análise linguística semiótica, dentro de campos de atuação. Quais são esses campos que a BNCC traz? Campos da vida cotidiana até o quinto ano. Do sexto ano ao nono, nós não temos esse campo. Ele volta no ensino médio, mas como vida pessoal. Tá? Tem o campo artístico-literário, o campo das práticas de estudo e pesquisa, o campo jornalístico-midiático e de atuação na vida pública. Então, são esses campos, tá? Essas práticas que circulam nesses campos de atuação. Aqui é importante, então, explicar que campo de atuação, de conhecimento, é uma forma mais ampla de considerar a esfera de circulação, com que estamos acostumados, principalmente nas diretrizes do Paraná. Né? Nós falávamos em esfera de circulação. Então, agora, os especialistas, para a BNCC, eles abarcaram mais uma... o campo, ele pode abarcar mais que uma esfera de circulação. Então, por isso, o campo, tá? Campos, né, de atuação e não mais esferas. Então, eles estão circulando, e o mesmo, por exemplo, o mesmo gênero, ele circula por várias esferas de comunicação, por vários campos de comunicação, tá? De atuação. Seguindo, então, para falar um pouquinho mais da semiótica, que nós vamos falar, é o que nos interessa aqui, que nós vamos fazer o nosso objeto de pesquisa, sempre foi filme, literatura e filme, desde o mestrado, e nós estamos caminhamos com literatura e filme no doutorado e no pós-doutorado. Eu segui a linha, como eu já comentei, a linha da semiótica discursiva, e por que que nós temos, e por que que a BNCC, então, trouxe a palavra, né, semiótica, uma prática de linguagem linguística e semiótica? Então, ela usa o termo, na verdade, vou parafrasear a Lúcia Teixeira, esse termo é usado de forma bastante, de um modo inteiramente descuidado, né? Porque há no documento da BNCC uma formulação, não há no documento da BNCC uma formulação teórica consistente como tinha os PCNs. Por exemplo, ele tinha uma fundamentação teórica sólida, né? A BNCC não tem. Os PCN, na época, eles representaram uma grande transformação na educação, de transformar mesmo. Por exemplo, nós tivemos a gramática mais funcional, mais ligada aos recursos do texto, aos sentidos produzidos no texto, a compreensão do texto como objeto de interação entre leitor e autor. Toda a concepção discursiva da linguagem está nos parâmetros. A BNCC, ela traz alguma coisa disso, mas não formula isso de modo teórico consistente. Então, nós não temos uma teoria referenciada na BNCC, tá? Isso nos deixa, portanto, sem uma orientação teórica. Como eu já falei, né, a semiótica ali, ela não é uma teoria, ela não é posta como uma teoria linguística, mas é uma forma de reconhecer os recursos das várias linguagens, né, para a produção do sentido. Então, há várias pesquisas hoje,
que podem subsidiar muitas das metodologias propostas para o ensino fundamental e o ensino médio. Nós temos vários pesquisadores, especialistas, que estão fazendo artigos, principalmente artigos, colocando a teoria semiótica como um subsídio a mais, tá? Para o professor de língua portuguesa poder fazer a sua interpretação, a sua leitura do texto. Para os professores, é uma tarefa enorme lidar com imagens, né? Por quê? O professor precisa lidar, ao mesmo tempo, com texto literário, com pintura, fotografia, filme, ainda dar conta dessa profusão de imagens midiáticas do mundo digital. É muita coisa, fora tudo o resto que ele tem para fazer. Principalmente hoje, com o avanço da tecnologia e com esse avanço das mídias digitais, mais ainda com o advento desse isolamento social que foi imposto, né, pela situação da pandemia, da Covid-19, tem causado um impacto muito grande na vida escolar, profissional e cotidiano de todos nós. Não tem como ignorar tudo isso. E eu devo dizer que esses professores, eles estão dando muito bem conta disso, né? Eles estão fazendo um trabalho espetacular, dadas as circunstâncias. Eu sou da rede, trabalho na secretaria, acompanho esse, né, todo o desenvolvimento desses professores, e eles estão dando um show de uso dessas ferramentas, dessas novas ferramentas, de toda essa tecnologia nas suas aulas, tá? E isso é imprescindível saber. Então, ler sons, imagens, movimentos, como o Libano já falava em 2000, além de cores, iluminação, ângulos de filmagem, tantas outras linguagens que se articulam em um texto multimodal para formar um todo significativo. Algumas semióticas, ela tem uma proposta viável. Eu posso dizer para vocês, porque eu estou trabalhando nisso, com a semiótica discursiva, em filme, em outras obras de arte, em pintura, em quadrinhos, tá? Eu estou fazendo aplicação dessa semiótica discursiva e tem resultado, dando assim, um resultado positivo nas exposições que eu faço, em algumas palestras que eu dou aqui para os professores da rede, tá? A semiótica, a discursiva, vou falar discursiva porque depois a Eva vai falar da norte-americana, tá? Ela trabalha com qualquer tipo de texto, desde o literário, filme, blog, dança. Ela construiu um aparato metodológico importante para lidar com texto de modo geral. A semiótica norte-americana, ela é na vertente da gramática especulativa, ela também apresenta elementos importantes para lidar com esses textos, tá? Então, não somente com o texto verbal, como a Eva vai apresentar para vocês, mas também com esses vários tipos de textos que estão circulando, então, nesses campos de atuação, tá? Então, a semiótica norte-americana é o escopo, tá, teórico sobre a interpretação das mais variadas linguagens, capazes de abordar inúmeras temáticas importantes, como a que nós vamos abordar aqui, uma delas é a étnico-racial, atrelada à semiótica persiana e à linguagem do cinema, para vocês poderem acompanhar como que seria essa aplicação numa prática. A professora Eva, então, ela vai apresentar para vocês alguma coisa disso, tá bom? Depois eu retorno. Muito obrigada. Por enquanto. Obrigada, professora Tânia. Também agradeço o convite, né, para essa aula magna. É uma honra estar aqui compartilhando um pouquinho dos nossos conhecimentos, né? E nós pretendemos, né, trazer aí, além de várias contribuições aí que a professora Tânia já tem falado sobre a BNCC, né, nós sabemos que tanto a semiótica, né, quanto as questões
das relações étnico-raciais estão previstas no, nos currículos, nas diretrizes curriculares, em especial do curso de letras, né? Então, a gente pretende trazer aqui para vocês alguns exemplos de aplicação, né, nessa, da semiótica, né, no ensino-aprendizagem de linguagens, né, considerando que ele está presente na BNCC e nas diretrizes curriculares, e além disso, como que isso pode se desdobrar para o trabalho com os temas transversais, né? O nosso foco é nas questões étnico-raciais, mas nada impede que outras temáticas transversais sejam, né, abordadas, né, como direitos humanos, né, como a inclusão, educação ambiental e outros. Então, nossa proposta é trazer assim, a abrangência, né, que a semiótica traz e as inúmeras possibilidades de trabalhos, né, principalmente na aplicação dessa teoria. E quando a gente fala em semiótica, existe assim, ainda uma resistência, talvez por não conhecer. A semiótica ela é muito abrangente, né, em relação, assim, dando enfoque na semiótica norte-americana, que foi postulada por Charles Peirce, né? Ela é muito abrangente e nós tratamos aqui somente da teoria dos signos, né? Que é mais especificamente a gramática especulativa. Porque a semiótica, ela trata de vários outros assuntos, ela está em outros campos de conhecimento, inclusive na matemática, na física, né? Então, nós temos aí um campo muito amplo do ensino de semiótica. Então, para a área de linguagens, nós trabalhamos com a semiótica, considerando a gramática especulativa, né? E necessariamente a gramática, a teoria dos signos, né? E nós temos aí ainda muita nebulosidade por parte dos alunos, né? Por parte dos estudiosos sobre o conceito de signo. Quando se fala o que é um signo, as pessoas normalmente, nossa, fica. O que é um signo, né, e não consegue, de fato, dar uma resposta pronta. Então, o signo, dentro da teoria de Peirce, ele é tudo que significa algo para alguém, né, tudo que passa uma mensagem, tudo que transmite uma mensagem, tudo que causa um efeito, né, é um signo. Então, por meio dessa concepção, nós conseguimos abranger as tricotomias, né, peircianas, que nada mais é que o processo de interpretabilidade dos mais diversos textos, né, gêneros, as mais diversas linguagens. Tá? Essa gramática especulativa, ela é muito propícia para trabalhos assim, interconectados, né? Trabalhos em confluências, teorias em confluências. Os signos, a teoria dos signos propriamente dita, ela não tem muita serventia, digamos assim, se ela não estiver atrelada a outra teoria, né? Então, quais foram as teorias, né, e outros campos de conhecimento, outras vertentes que nós fizemos no escopo da nossa pesquisa, né? Nós atrelamos aí a teoria dos signos, a questão da linguagem cinematográfica, tá? Então, o que é a linguagem cinematográfica? São todos aqueles elementos que fazem parte, né, do processo criativo do gênero verbo-audiovisual, tá? E que fazem com que esses elementos signifiquem algo para alguém, ou seja, que eles sejam um signo. Então, o filme, ele é considerado um signo, porque ele passa uma mensagem, ele significa algo para alguém e ele causa um efeito para esse alguém, né? E aí, atrelado a isso, nós podemos escolher a temática que mais tivermos afinidade ou que seja o nosso objetivo de aprendizagem, né? Que, no caso, é esse tema transversal que a gente escolheu, né? Então, a semiótica, ela tem, assim, essa gramática especulativa, ela tem esse poder de trabalhar com outras teorias, né? De forma interconectada, né? E é por isso também que se justifica a própria semiótica na BNCC, né? Por conta dessa maneira versátil, né?
que nós encontramos de trabalhar a teoria dos signos com outras linguagens, com outras teorias. E a semiótica, ela consegue ser inter- e transdisciplinar. Né? Você consegue trabalhar a semiótica, por exemplo, atrelada à análise do discurso dentro da teoria de Pechet, né? Dentro da questão da ideologia de Foucault. A gente consegue trabalhar a semiótica também de forma transdisciplinar com a teoria semiolinguística do Charroudot, né, que já é uma outra vertente da análise do discurso. Então, é algo assim, muito enriquecedor, né, e transdisciplinar. Né? A gente consegue fazer um estudo sincrético, né, por meio da teoria dos signos. Então, como a Tânia já comentou, essa pesquisa gerou a publicação de um livro, né? Primeiramente, foi a publicação de um artigo numa revista da Universidade Federal do Rio de Janeiro, e devido assim, aos argumentos e comentários que nós recebemos em torno do nosso trabalho para essa revista, nós decidimos ampliar, né, essa pesquisa, e a gente acabou publicando esse livro com a proposta de trazer quais são as possibilidades, né, de trabalho com a semiótica no ensino, uma semiótica aplicada, tá? Por quê? Porque muitas vezes, quando a gente chega e fala para o aluno, olha, nós temos três tricotomias persianas, né? Signo, objeto, interpretante, ícone, índice e símbolo, rema, discente, argumento. Aí ele já acha que a gente está falando grego, né? Ah, então o que é o signo, o que é o objeto, o que é o interpretante? Não adianta eu falar, né, o conceito de tudo isso dentro de uma linguagem do Peirce, ou dentro de uma linguagem do Alúcio Santaella, ou dentro de uma linguagem de um Queiroz. Eu preciso mostrar como que isso funciona numa linguagem, como que isso está, como isso acontece, né, no nosso ato comunicativo, né, no fenômeno linguageiro que nós estamos sujeitos, né, a todo tempo da nossa vida. Então, nós escolhemos, né, esse filme. Eu não sei se todos já tiveram a oportunidade de assistir, né, e eu vou passar aqui um trailer, né, desse filme. Ele demora mais ou menos assim uns 2 minutinhos, tá, só para contextualizar, porque nos próximos slides eu vou fazer uma análise de uma das cenas, né, aplicando, né, de duas cenas, na verdade, aplicando a semiótica, né, aplicando a teoria do signo de uma maneira que o aluno consiga entender, né, traduzindo, né, fazendo uma tradução intralingual, né, de forma que se torne mais didático possível, né, uma linguagem clara, objetiva, né, para que nós possamos transmitir esse processo de interpretabilidade para o nosso público. Tá? Então, eu vou interromper um pouquinho essa apresentação, né, e vou apresentar para vocês o trailer. Meu cabelo era tudo. Era preciso arrumar. Só então eu estava perfeita. O que achou? Perfeito. Você é garota. Bom trabalho. Essa noite vai ser o momento mais feliz da minha vida. Mudar a mulher perfeita. Me diga. Conheçam Lola. Eu estava esperando um anel. Você disse que eu era perfeita. Você é perfeita o tempo todo. Está sempre certinha. Não queremos você. Pode sustentar, se esquece jogando com o dinheiro que gasta no cabelo. Como é que é? Peço desculpas pela minha filha, ela foi errada. Uau, seja você mesma. E quem seria? O corte misanal compulsiva perfeita ou entrelaçamento sem graça e nada espontâneo? Pessoalmente, gostei do entrelaçamento. Eu batalhei tanto pra ser. Mesmo assim, não foi o bastante. Ah.
você acha que isso é algo que fez por capricho? Eu acho que você chegou nisso. Você tem que dar nada. Isso. Onde você vai? Jantar. O que os irmãos querem é uma mulher real. Meu pai não me deixa fazer nada. Não precisa fazer isso. Essa loucura tem que parar. É verdade. É verdade. Meu cabelo era como um segundo emprego. Isso me forçou a me concentrar em mim. Eu imagino quem eu seria. Então, esse é o trailer, né? Eu não sei se vocês todos tiveram a oportunidade de assistir, né? Então, nós... deixa eu só voltar aqui para os slides. Aqui. Né? E é uma história de uma publicitária bem-sucedida, né? E ela busca a autoaceitação, né? Quem já assistiu ao filme já deve ter, né, feito a alusão, já deve ter se lembrado de alguns momentos, né? E tem várias outras questões que podem ser trabalhadas nesse filme também, não só a questão das relações étnico-raciais, né? Mas também o empoderamento feminino, né? A autoaceitação, a identidade, né? Então, são várias temáticas dentro de um filme, né? Que nós podemos trabalhar aí com a semiótica, né? E com a linguagem cinematográfica. Em relação... Nós, dentro desse trabalho também, né, com semiótica, a gente consegue, portanto, ainda, né, além da teoria do cinema, além da questão ético-racial, né, da temática, e além da gramática especulativa, a gente consegue abordar, né, também a legislação que deixa, né, bem clara a obrigatoriedade dessa temática, dentro dos currículos de educação, né, tanto da educação básica e principalmente nos cursos de licenciatura, que a professora Tânia vai comentar um pouquinho para nós. Isso. Vou retornando, então, para falar um pouquinho dessas relações, dessa temática tão, né, tão relevante na nossa atualidade, sempre foi. Então, a temática desse filme, ela abriu espaço, ela abre um espaço para fomentar na sala de aula a importância da consciência negra contra a discriminação racial, como a Eva já colocou para vocês, tá? Então, pode-se dizer que a Lei 10.639, de 2003, ela é proveniente, dentre outros fatores, da força dos movimentos sociais negros, que por vários e longos anos eles buscam um olhar valorativo. Então, atendendo à lei aprovada em 2004, o Conselho Nacional de Educação, CNE, e o Ministério da Educação, MEC, em conjunto com a Secretaria Especial de Políticas de Promoção da Igualdade Racial, instituíram as diretrizes curriculares nacionais para a educação das relações étnico-raciais e para o ensino da história e cultura afro-brasileira e africana. O objetivo disso foi, além de regular o exercício do ensino fundamental e do ensino médio, foi principalmente de corrigir desigualdades históricas na sociedade brasileira. Tá? Então, não basta nós reconhecermos a diferença, é necessário refletir, debater, integrá-la ao ambiente educacional, falar disso com os alunos, abrir essa temática com eles.
Vejo que nas imagens que foram colocadas nesse slide, nós pusemos algumas cenas do filme, e essas cenas elas são assim, as cenas chaves, né, da transformação dessa mulher no seu drama. Tá? São cenas que marcam algumas fases importantes dessa personagem. Na primeira aí nós temos a imagem dela quando criança, e a mãe sempre estava alisando, então desde criança ela tinha esse alisamento do cabelo, né? Isso daí foi proveniente já da educação materna, a mãe já induziu essa menina a sempre querer o cabelo liso e não se aceitar, né, com o cabelo crespo. Aí depois, já ela adulta, né, toda formosa, bonita, com cabelos longos, né, alisado, que dava um trabalho, quem assistiu ao filme sabe que ela tinha um trabalho danado para, né, para fazer isso. Numa outra fase, e aí depois de diversos fatores que vão acontecendo, né, na sua vida pessoal e profissional, ela, devido a um problema no cabeleireiro também, ela acabou perdendo o cabelo natural dela e ela ficou careca, tá? Então, a partir disso, começa a transformação dessa personagem. Começa a busca pela sua identidade, né? De uma forma, assim, de uma forma bem sensível, né? O filme trata isso, explora isso, né? A essência humana, o quanto ela é moldada por uma sociedade preconceituosa. Ele insere uma reflexão sobre as mulheres negras, né? Sobre a imposição de um padrão estético, né? Aceitável, né? Sobre a busca pela perfeição, uma perfeição que a gente sabe que não existe, por não se aceitar como é. Então, é sobre insegurança, né? Com medo de se assumir, né? No campo afetivo, no campo profissional. Tá? Então, é sobre o preconceito dela mesmo, por não se aceitar em um mundo regido por valores brancos, midiáticos. Né? Como é que teria que ser a mulher? Cabelo lisinho, né? Magrinha, normalmente loira. É assim que normalmente a mídia, né, apresentava. Hoje, graças a Deus, nós estamos tendo uma mudança nessa concepção. Mas a mídia transformou esse símbolo de mulher perfeita por muitos e muitos anos. Tá? A professora Eva, então, ela vai falar do papel da linguagem, que o cinema pode... Como que a gente pode articular, né, tudo isso que eu falei aqui para vocês com a linguagem do cinema e a semiótica. Tá? Obrigada, professora Tânia. Então, essas considerações que a professora Tânia disse, né, sobre as imagens-chave, né, sobre cada momento, cada fase da vida dela, é por que nós percebemos tudo isso? Porque nós temos uma leitura semiótica. Mesmo sendo subliminar, né, mesmo no nosso inconsciente, nós sabemos, né, que existe aí no nosso conhecimento de mundo, né, no nosso conhecimento enciclopédico, na questão sociocultural histórica, né? Tudo isso nós conseguimos perceber porque nós temos conhecimento dos signos, tá? Então, como eu falei para vocês, nós temos aí o nosso objeto, né? A tricotomia escolhida para trabalhar esse filme foi a primeira tricotomia persiana, que é o signo, o objeto e o interpretante. Tá? Então, o que é o signo, o objeto interpretante? O signo é tudo aquilo que representa algo para alguém, né? Como eu comentei com vocês. O objeto é aquilo ao que o signo se refere, tá? E como eu falei para vocês, várias temáticas nós poderíamos ter abordado nesse filme, mas o objeto que nós escolhemos para análise foi a questão da relação étnico-racial, tá? Então, o objeto, nesse caso, é a questão da relação étnico-racial. E, por fim, o interpretante. O que é o interpretante, né? Ele faz parte da terceira idade, persiana, um momento de interpretabilidade maior, tá? De uma pessoa, né? De um ser humano. E nessa fase do interpretante, que são vislumbrados, que são desdobrados
os efeitos, né, que esses signos causaram no seu espectador, no seu receptor, né, do seu destinatário. Então, é por meio desse conhecimento semiótico, né, mesmo que inconscientemente, que nós temos toda essa simbologia, que nós conseguimos reconhecer todas essas mensagens que o filme nos traz, né, primeiramente por meio do signo do objeto e do interpretante, né, aplicando, né, signo, filme, objeto, né, relação étnico-racial ou consciência negra, interpretante, o efeito que isso causa no espectador. E para isso, junto a essa questão sígnica, nós contamos também com a linguagem cinematográfica. A linguagem cinematográfica, gente, é lógico que é um campo de estudo, né, diferente da área de letras, mas ela é muito, muito pertinente, né, para os estudos semióticos. Então, nós contamos basicamente, né, vou falar bem grosso modo, de uma forma bem resumida, né, que nós temos aí vários elementos que compõem a linguagem cinematográfica, né, que no movimento sincrético, eles conseguem significar algo para alguém, ou seja, eles conseguem fazer com que o filme se torne um signo, né? Então, nós temos, primeiramente, o plano, né, os planos, nós temos vários tipos de planos dentro da linguagem cinematográfica, é um plano fechado, é o close-up, ou seja, o que seria o plano? O plano é aquilo que você consegue visualizar na sua tela quando você está assistindo a um filme, tá? Então, é um plano de detalhe, você consegue visualizar, por exemplo, só o pé da personagem, só o rosto, o que você consegue ver aquele... É o plano geral que está ali te localizando de onde passa, por exemplo, a história, né? Ou seja, tudo que nós conseguimos ver, visualizar ali na nossa tela é um plano, tá? Nós temos também os ângulos, que é a forma em que é filmada a cena, tá? Então, nós temos aí, basicamente, dois tipos de ângulos, né, de angulação, movimento de angulação, que podem trazer à tona o signo que nós queremos ali, né, que o filme quer nos mostrar, né, que é o movimento plongé e o contra-plongé, que nada mais é que a filmagem de cima para baixo e a filmagem de baixo para cima, né? Uma filmagem, por exemplo, quando você filma um personagem de cima para baixo, pode significar, por exemplo, que ele está ali oprimido, que ele está sofrendo, que ele está se sentindo, né, reprimido, passando por alguma dificuldade, né, com alguma angústia. Ao mesmo tempo, quando a filmagem é feita de baixo para cima, você consegue, dependendo do contexto, é claro, né, vangloriar o personagem, mostrar a importância que ele tem, né, mostrar que ele é grande, que ele é visto de baixo para cima, como se nós estivéssemos olhando de baixo para cima para esse personagem e vendo a grandiosidade ou a grandeza, né, que esse personagem ou essa personagem pode trazer. Então, a partir, por meio, né, da angulação, desse movimento do ângulo, né, da filmagem, o signo, ele se manifesta, né, ele traz para nós aquela cena em si, traz para nós o significado, traz para nós a mensagem, né, e é onde o interpretante, né, que no caso é um tipo de signo, ele se manifesta, ou seja, ele causa um efeito no seu espectador. Depois nós temos também o enquadramento, tá? O que é o enquadramento? A maneira, né, em que aquele plano foi mostrado, tá? Ele está assim, o enquadramento está centralizado, os personagens ou aquele elemento foco, ele está no meio da cena, ele está, né, no canto direito, no canto superior, né, onde que está enquadrado aquele elemento. Por meio desse enquadramento, nós podemos mostrar a centralização daquela ideia, né, o assunto central, ou o assunto que está sendo marginalizado naquele momento, ou uma pessoa que está sendo, né, marginalizada naquele momento, excluída, aí ela aparece só naquele cantinho, né, do plano, da tela que você está visualizando. Então, tudo isso faz com que o signo se manifeste, que nós consigamos entender a mensagem que esse filme está passando para nós, que aquela cena está passando para nós. E nós temos ainda, né, os movimentos de câmera, né, os movimentos que são os travelings, que é o afastamento da câmera, que pode contar várias coisas para nós sobre o filme, né, pode ser, por exemplo, um sentimento de repúdio, né, tipo, a câmera vai se afastando daquele personagem ruim que a gente ficou
o filme inteiro fazendo... assim, não via a hora que o filme acabasse para ele se dar mal, né? Então vem aquele movimento de câmera que se afasta dele, ou um movimento de câmera que se aproxima naquele filme de suspense, por exemplo, né? E que se aproxima da personagem, aí você não sabe quem está atrás daquela câmera, você acha que é o inimigo e te causa aquele efeito, aquele interpretante persiano, né? De medo, de suspense, de angústia. Tá? Então, são elementos como esse, é lógico, nós temos muito mais elementos, esses aqui são os principais, né? São elementos como esse que, de uma forma sincrética, interconectada, né? Em confluência, trazem o signo para nós, trazem os signos persianos, né? Dentro da gramática especulativa. E aí eu trago, nós trouxemos para vocês, a análise, né? de uma das cenas do filme. Não sei se quem assistiu ao filme, né, pode lembrar um pouquinho dessa cena. Mas só retomando um pouquinho, né, depois que ela fica careca, que ela começa o processo de autoaceitação, né, da sua natureza e tudo mais, nós temos, ela acaba conhecendo o eu. Na verdade, ela já conhecia esse rapaz, né, que é o eu. Foi no salão de cabeleireiro, ele era cabeleireiro, tinha um salão, né, e foi no salão de cabeleireiro que ela o conhece, né, e foi bem no dia que ela acabou estragando o cabelo com produto químico, né, e depois que ela sofre por esse processo, né, que ela raspa o cabelo, tudo, eles se reencontram, né, e vivem um pequeno romance ali, né, até, não vou ficar contando o filme, quem não assistiu, né, para não ficar dando spoiler. Mas nesse momento, nessa cena, nós temos aí os dois personagens, né, num jardim. Nós vemos aí um enquadramento centralizado, né, que está mostrando o quê? Que a temática ali agora é a mensagem principal, tá, do filme, a temática da autoaceitação. Por que que nós vemos que é a autoaceitação, né? Porque o Will, ele tinha ele como cabeleireiro, ele era cabeleireiro, assim, ele para deixar o cabelo afro ainda mais bonito, não para alisar, para transformar, mas para tratar o cabelo afro, né? Pode ver que ele tem o cabelo dele natural, né? Então, nós vemos ali na centralização, por meio desse enquadramento, né? Nós vemos essa questão em foco. E pode ver também que atrás, né, em segundo plano, nós temos lá um jardim que foi filmado de uma maneira, né, ficou ofuscado propositalmente. Por quê? Porque o centro das atenções agora, né, o que mais importa mostrar para o espectador é esse momento, né, de acolhimento, tá, do Will, né, acolhendo a moça, né, a Violet, nesse momento, querendo mostrar para ela, né, que a autoaceitação é o que vai trazer a felicidade dela, né? E, ao mesmo tempo, o momento dessa aceitação dela em relação à natureza, né? E como que nós conseguimos perceber isso? Por meio dos sim signos, né? Que faz parte da secundidade do Peirce. Né? Se a gente fosse traduzir isso dentro do signo, ao sim signo. O que é um sim signo? São as peculiaridades, os detalhes, né? Aquilo que é peculiar. Por exemplo, você só sabe que um sorriso é um sorriso por causa do formato da boca. Então, um sorriso é um movimento peculiar que te traduz, né, um momento de alegria, né, um momento de descontração e coisas nesse sentido. E aí nós vemos, assim, por meio também dessa percepção, né, por mais que pode ver que o ângulo da filmagem, ele tem um pouquinho de plongé, né, ou seja, ele traz aí uma superioridade do personagem Will, né, do cabeleireiro, em relação a ela. Por mais que ele seja mais alto por natureza, a maneira que foi filmada, né, traz assim um destaque maior. Ou seja, o que é mais importante naquele momento é se aceitar, é se autoaceitar, é trazer a sua natureza como sua própria felicidade. Né? Então, como se ele estivesse representando essa autoaceitação, esse reconhecimento da sua identidade, tá? E por meio desse movimento que ele faz com a mão, estivesse acolhendo-a para pensar igual, né? Ou simplesmente entender
né, que seria um melhor caminho e não a frustração que ela estava passando, né? E, ao mesmo tempo, a maneira que ela reage, né, e que nós conseguimos perceber por meio desses signos peculiares, no caso, os signos, nos demonstra que ela começa, né, finalmente, a, de fato, encontrar a felicidade dela. Né? O próprio filme, ele chama ali, ele tem, assim, um trocadilho muito bacana, né? Que é Felicidade por um Fio. Eu não sei se vocês sabem, né, mas esse filme, ele é uma tradução intersemiótica, ou seja, ele é proveniente de um romance, né, ele foi adaptado de um romance, e o romance, o nome do romance era Para Sempre Encaracolada, né, e na tradução, né, intersemiótica, o nome mudou, não ficaria legal, né, isso é uma questão, né, da própria tradução, né, intersemiótica, então foi Felicidade por um Fio. E quando você assiste, você vê o nome do filme, né, sem ver sinopse, sem ver nada, você já pensa, né, até aquele Felicidade por um Fio, né, o próprio título, a gente não sabe, de fato, né, se a felicidade está por um fio significando pouquíssimo para chegar, né, tipo, ó, por um fio, quase fui feliz, né, ou se a felicidade está relacionada ao fio capilar, né? Então, isso causa aí uma motivação, né, para que o espectador queira assistir ao filme. E, além disso, nós temos aí também como aplicar a fenomenologia de Peirce dentro do próprio título do filme. Né? Quando você diz felicidade por um fio, você tem ali dentro da primeira... A fenomenologia, são as categorias, né? Primeiridade, secundidade, terceiridade. O que é isso, né? Traduzindo, né? Numa tradução intralingual. O primeiro momento, o primeiro contato, tá? Que você tem com o nome do filme, né? Felicidade por um Fio. E nesse primeiro contato, você tem a decodificação da linguagem, ou seja, o proferir ou o identificar, né? Os elementos gráficos que estão ali, que são as letras, tá? Num segundo momento, você consegue, no caso, entender, você consegue compreender, tá? Que seria a secundidade. O que seria essa compreensão? Você entende que ali está escrito porque você conhece a língua portuguesa e você tem noção, né, do que aquilo pode significar. E depois, num terceiro momento, são as diversas interpretações, né, os diversos efeitos que podem causar aquele título em você. Né? Então, no meu caso, quando assisti ao filme a primeira vez, o efeito, né, o interpretante, né, essa terceira idade em mim foi a curiosidade de assistir ao filme, tanto que ele virou uma pesquisa. Né? Então, essa questão, a habilidade que nós temos da leitura de imagem, ela diz respeito, né, tanto à semiótica, né, tanto aos conhecimentos prévios, né, aos conhecimentos enciclopédicos. Então, isso é uma única imagem. E aí nós trouxemos para vocês também mais um exemplo, né, também do filme, que é uma proposta de atividade que está presente no livro, né, que nós publicamos, tá, para o trabalho da fenomenologia. Né? Então, nós utilizamos aquela imagem recorte. É lógico que a gente pediria para os alunos assistirem ao filme primeiro, né, para que eles pudessem depois fazer a atividade partindo de um contexto. Tá? E aí, na proposta, a gente diz que a imagem é um recorte de uma das cenas do filme Felicidade por um Fio. Observe atentamente e escreva o que é percebido em um primeiro momento de visualização, né? A partir desse momento, retome em que contexto essa cena apareceu no filme e, finalmente, apresente o que esta cena pode representar ou simbolizar dentro do filme como um todo, né? E aí a gente traz uma resposta esperada também, né? Para que o professor possa se nortear, possa buscar, né, outras, ou até mesmo adaptar a resposta. Então, a resposta esperada é que a gente pode visualizar primeiro as formas, a iluminação, o recorte da cena, né, e num segundo momento,
retoma um fato do acontecimento no filme, né? E nessa sequência, a Violet e as amigas estão se divertindo em um pub e a protagonista já está sem os cabelos por escolha própria, no início da fase da sua autoaceitação. E aí, né, no terceiro momento, né, quando, terminando o enunciado, o recorte pode simbolizar ou representar várias temáticas, entre elas o empoderamento feminino, a autoestima, né, todas as mulheres da cena são negras, e cada uma delas demonstra felicidade com os cabelos que preferem ter, mostrar, né, liso, crespo, raspado. A consciência negra, pois já conhecemos a cena no contexto fílmico, a igualdade entre homens e mulheres, ou o feminismo, né, as pessoas aparecem em um tom de descontração, né, tomando bebida alcoólica em um bar, né, que é um comportamento praticado muitas vezes pelo sexo masculino. Além disso, nós também temos, fazemos alusão à questão da diversidade e à questão da autoaceitação. Então, aqui, vocês podem perceber que, né, mesmo no enunciado, né, nós pensamos nessa atividade para a educação básica, né, ou mesmo para o início dos estudos tercianos, né, se for na educação superior, por exemplo, pode ver que nem no enunciado, né, da atividade e nem na resposta esperada, nós falamos sobre a questão teórica, né, fenomenologia, né, primeiridade, secundidade, terceiridade, mas nós traduzimos sim para uma linguagem mais objetiva, mais clara, né, e se for para o ensino superior ou uma pós-graduação, é daí que nós partimos também, né, para trazer os pressupostos teóricos, né, trazer os conceitos e tudo mais, né, então é algo assim que envolve, né, essa linguagem, né, multissemiótica e essa linguagem sincrética. Na sequência, nós trazemos também, deixa eu só tentar mudar o slide aqui, aí, além do filme, né, eu falei, não, professora, então a gente vai trabalhar só com filme? Não, nós podemos trabalhar com qualquer outro tipo de gênero, né, nós podemos trabalhar com tirinhas, com charges, com textos, né, outros tipos de textos, né. Então, nós temos aqui, por exemplo, esse trabalho, essa análise da tirinha, é uma sequência didática, né, essa sequência didática não fui eu que elaborei, né, foi um trabalho do PIBID, de Letras Avaré, tá, da aluna Andressa de Assis Brito, né, e sob orientação do professor Renan Bolorim, né, que é um professor que nós temos aqui no Instituto Federal, né, que eu também sou coordenadora do PIBID aqui, então nós pedimos, né, como trabalho com as relações ético-raciais, uma sequência didática, né, e dentro dessa sequência didática, eles tinham que abordar textos multissemióticos, né, então nós temos ali, né, a tirinha, o policial abordando, né, a menina branca, a menina negra, né, e aí a menina branca, sim, claro, claro que são, não, o policial pergunta, e a nota fiscal, né, e a menina, sim, claro que são nossas, né, que são as bicicletas, e aí a menininha, né, a branca fala, nota fiscal, e pensa, né, mas quem ia carregar uma nota fiscal, né, aí a menina, né, negra, aqui, senhor, né, então aqui nós temos as perguntas, as reflexões, qual a questão polêmica apresentada pelo cartunista, né, Alexandre Beck, na sua opinião, qual o motivo de o policial perguntar às duas crianças sobre a nota fiscal das bicicletas, e a terceira pergunta, por que a menina carregava consigo a nota fiscal de sua bicicleta, né, qual das duas carregava, somente a menina, né, da pele negra. Então, aqui, além de trabalhar, né, essa questão étnico-racial, nós trabalhamos com a tricotomia, né, signo, objeto e interpretante, tá? Sendo o signo a própria tirinha, né, que é aquilo que significa algo para alguém, o objeto sendo a mensagem que esse signo quer passar, ou seja, a que esse signo se refere, que é a abordagem sobre o preconceito racial, e, por fim, o interpretante. Quais são os efeitos que isso pode causar no leitor, né,
no receptor dessa mensagem. Então, podem ver que essa é uma das atividades da sequência didática, né, voltado para os anos iniciais. Nós não abordamos nenhuma palavra, né, da questão do signo, objeto interpretante, tricotomia, né, e tudo mais, mas, ao mesmo tempo, nós vislumbramos aí e propiciamos esse processo de interpretabilidade, né, desde o primeiro contato com o texto até o grau máximo de interpretação e o efeito causado nesse receptor, né, no interlocutor. Então, a gente fala, então a gente não precisa saber os conceitos semióticos, vai depender do seu papel nesse momento. Se você for o professor que estiver, né, aplicando essas atividades, aplicando a teoria, você tem que necessariamente entender o que cada signo representa, qual é a relação, né, do signo com o objeto, signo com o interpretante, as tricotomias, enfim, porque para você transmitir, para você conseguir traduzir para uma linguagem mais objetiva e clara, né, e compreensível, né, para os alunos, você precisa ter o domínio, né, dessa teoria. Agora, o aluno, ele vai ter um momento, né, se for um aluno da educação básica, né, ele não vai, lógico que ele não vai chegar nesse nível, né, de saber as três tricotomias de Peirce, o que elas representam dentro da questão cíclica. Mas ela vai se apropriar, né, das habilidades de interpretação textual. E é isso que traz aí uma das vantagens, né, uma das competências que nós conquistamos com o trabalho da semiótica junto à gramática especulativa, é esse processo de interpretabilidade. E aí, em seguida, né, a professora Tânia vai nos dizer, né, dentro dessas duas atividades, quais foram as competências, né, que conseguiram ser atendidas, tá? Mediante a BNCC, professora Tânia. Isso, Eva. Nós vamos introduzir, então, as duas atividades, tá? Conforme a BNCC traz, dentro de competências e habilidades. Então, nós conseguimos identificar aí duas competências importantes, tá? Tem outras, mas nós vamos destacar somente duas, que é compreender o funcionamento das diferentes linguagens e práticas culturais, artísticas, corporais e verbais. Então, nessa competência, vai mobilizar, né, todo esse conhecimento na recepção e produção de discurso nos diferentes campos de atuação social e nas diversas mídias, tá? Para ampliar as formas de participação social, o entendimento e as possibilidades de explicação e interpretação crítica dessa realidade colocada ali, né, no momento que você está assistindo ao filme, no momento que você está lendo a tirinha. Tá? Uma segunda competência é empatia e colaboração. São competências gerais, que é a necessidade de compreender, ser solidário, dialogar e colaborar com todos, respeitando a diversidade social, econômica, política e cultural. Então, nessa competência, o aluno vai ser levado, né, a compreender os processos identitários, conflitos, as relações de poder que permeiam as práticas sociais de linguagem, tá? Respeitando as diversidades e a pluralidade de ideias e de posições. Aí entra também, né, o respeito à democracia, da igualdade, os direitos humanos, exerce o autoconhecimento, a empatia, o diálogo e etc. Tá? Já mudando o slide, essas competências elas devem ser articuladas durante a aprendizagem das seguintes habilidades. Então, quais são as habilidades e dentro de qual campo que nós podemos inseri-la? Podemos inseri-la no campo artístico, né? As habilidades analisar visões de mundo, conflitos de interesse, preconceitos,
ideologias presentes nos discursos veiculados nas diferentes mídias, dialogar e produzir entendimento mútuo nas diversas linguagens e a habilidade de analisar, a partir de referências contextuais, estéticas e culturais, efeitos de sentido decorrentes de escolhas e composição das imagens, tá? Então, dentro dessas duas atividades, são essas as competências e habilidades que nós podemos, o professor pode trabalhar dentro da sala de aula, quando, né, levar se for levar esse filme ou essa tirinha para uma atividade com os alunos, tá? Bom, nós vamos encerrar. O papel social, vou fazer a leitura aqui, o papel social do professor diante desse contexto é auxiliar, por meio de estratégias, a compreensão de si, do mundo e dos textos, utilizando uma prática de leitura que, ao mesmo tempo, emancipa o pensamento e humaniza o aluno num todo. As questões trabalhadas aqui, as questões étnico-raciais, ela tem conquistado olhares, perspectivas, expectativas e ainda sido pauta de grandes protestos, né, e manifestações em prol do antirracismo, da igualdade, da justiça. Então, após centenas de anos de luta e tentativas de reconhecimento, ainda tá caminhando, né, para isso, e temos visto, né, um desenvolvimento, talvez em alguns pontos melhores e outros nem tanto, porque a gente vê muita violência ainda sendo transmitida nesse aspecto na mídia. Então, levar este tema combinado aos estudos, nós acreditamos, né, eu e a professora Eva, que levar esse tema combinado aos estudos dos signos, né, do cinema, da linguagem do cinema para a prática profissional, ir além, tá, das contribuições para a educação, né? É cooperar na formação de um cidadão, de uma formação humanitarista, né? Com certeza essencial na vida de todos, tá? Nosso muito obrigada, professora Eva. Sim, só vou aqui colocar para projetar as nossas referências, porque isso, por algum motivo não projetou. E gostaria também de fazer uma... Deixa eu só colocar aqui. Aí aqui são as nossas referências, né, que daqui a pouco chega, que eu tive que alguma coisa deu errado, né, de praxe, né, nesse momento, mas a gente encerra, né, essa breve fala, esperamos, sim, que nós tenhamos, de fato, contribuído, né, com o conhecimento de vocês, enriquecido o conhecimento de vocês, tirado aquela insegurança em relação ao trabalho com a semiótica, né, para aqui, né, a semiótica norte-americana, tirado, assim, essa visão de dificuldade, né, de trabalhar com a questão da semiótica, com a leitura da imagem, assim, desmistificar que a questão do signo é algo muito difícil de ser entendido, porque é essa impressão que eu já tive, né, em algumas turmas que eu ministrei a disciplina de semiótica. E com esse trabalho da semiótica aplicada, né, envolvendo, inclusive, temas transversais e as habilidades da BNCC, né, como um dos documentos norteadores, além, né, de todos os outros, as outras questões balizadoras do ensino-aprendizagem de linguagem, é algo que enriquece muito e promove, né, uma prática docente muito mais exitosa, inovadora e bem-sucedida. Então, a gente agradece a participação de todos vocês, estamos à disposição, né, para vocês quiserem fazer perguntas, comentários, né, depois a professora Patrícia pode passar o nosso contato também, se vocês precisarem de algum material,
né, além dessas referências que nós estamos projetando, tá? Fiquem à vontade. E muito obrigada, né, mais uma vez, a professora Patrícia, a professora Rafaela, né, a todos os envolvidos aí nesse evento, que eu tive muito orgulho de participar. Tá? Muito obrigada, pessoal. Nós que agradecemos mais uma vez, Eva e Tânia, né, pelo compartilhamento aí de tantos conhecimentos conosco nessa noite. O prazer foi nosso de recebê-las aqui no Centro de Letras, Comunicação e Artes aqui do campus de Jacarezinho. Então, a partir desse momento, pessoal, nós abrimos espaço para perguntas que podem ser feitas nos comentários, tá? Então, vocês podem fazer perguntas, comentários aí que sobre o que foi falado, alguma dúvida, alguma observação. Então, a gente abre esse espaço para perguntas. Vocês podem usar o espaço dos comentários para fazer essas questões para as professoras que estão aí à disposição para a gente poder conversar e ter um momento interativo a partir de agora, ok? E a gente agradece também, né, aos comentários ali que a gente já está vendo, né, pelos parabéns, por terem gostado, né, a gente fica muito feliz quando o público se agrada com a fala, né, e principalmente por estarem aí conosco 9 horas da noite, né, online, isso é muito gratificante, pessoal, muito obrigada. Nós sabemos que todos, né, a maioria trabalha, e não é fácil, mas foi muito bom participar com vocês. Eu muito obrigada. Só nós gostaríamos de ouvir aí as dúvidas de vocês, os questionamentos ou algumas considerações. Podem se manifestar, os professores também que nos acompanham, né? Sintam-se à vontade também para bater um papo aqui com as professoras Tânia e Eva. Acho importante a gente estabelecer esses contatos em diferentes instituições, né? Temos aí o Instituto Federal, representado pela professora Eva, no campus Javaré, a SEED, né? A Secretaria de Estado da Educação, a professora Tânia atua e nosso curso é voltado para a formação de professores da educação básica. Então, a professora Tânia tem um conhecimento bastante importante sobre isso, sobre a BNCC. Então, acho que é um momento de diálogo que a gente gostaria que vocês participassem, não é? Com questões e também os nossos professores. Tem um comentário ali perguntando se a gente pode falar um pouquinho mais sobre o livro, né? O livro nasceu de uma publicação, de um artigo numa revista, né? Uma revista Qualizar, da Universidade Federal do Rio de Janeiro, né? Em dezembro de 2020, nós decidimos ampliar, né, esse livro, para auxiliar mesmo os professores, tanto da educação básica quanto da educação superior, né, a abordagem das relações raciais ou até mesmo de outras temáticas transversais por meio da semiótica, né, considerando também a BNCC. Então, nós fazemos uma análise bastante aprofundada, né, desse filme como um todo, mostrando todas as tripotomias, né, tanto a primeira, quanto a segunda, quanto a terceira, ilustrando isso por meio das cenas, até mesmo da trilha sonora, né, do filme. E ao título, nós propomos várias atividades, já com respostas esperadas, né, tipo, o gabarito, né, das atividades, para que sejam aplicadas aos alunos de uma maneira mais didática possível. Nessas atividades, só para complementar um pouquinho, nessas atividades nós abordamos não somente a semiótica, né? Nós fazemos atividades também englobando a temática do filme e englobando também a linguagem do cinema. Então, é uma articulação aí entre esses tópicos,
para que a compreensão do filme ele fosse total, né? Englobando tudo que nós falamos nos capítulos anteriores. E aí tem mais uma pergunta ali, da Sara, a relação romântica com o homem, mesmo expressando o eu, não teria também relação com a realização da mulher se dar a partir da relação com o homem na visão de subordinação romântica? Deixa eu tentar entender. Você entendeu, Tânia? Não, deixa eu ler novamente. Tá. Talvez se ela explicasse um pouquinho, ela está falando que esse o eu, né, o eu dela, dessa personagem, ela está em relação com um homem, ela buscou isso daí por causa dessa subordinação que ela levou em toda a vida, que ela foi subordinada, que ela foi sempre subordinada ao seu preconceito, à sua identidade, tudo isso daí. Então, essa relação desse eu dela com ele, numa visão romântica dessa subordinação, não sei se eu entendi o que ela quis dizer. Ela estava pedindo desculpa pela formulação, mas eu acho que está dando um pouquinho de eco. Eu não sei se alguém está com o YouTube ao mesmo tempo. Ou microfone, não sei. Mas o que eu entendi, né, Sara? Vamos ver se consigo te ajudar a responder a sua pergunta, né? Essa relação do homem, também relação com a relação da mulher, né? Talvez, assim, uma auto... Como se eles se complementassem, é isso que você quis dizer? Né? E não uma subordinação romântica, e sim um complemento de um do outro. Não sei se é isso que você quis nos passar. Se você puder perguntar novamente. Você colocando isso, Eva, a gente pode até falar, né? Porque houve ali uma complementação realmente com ele. Porque ela sempre foi subordinada, né? E ele sempre foi independente. Ele era assumido, se aceitava, tá? E ela não. Então, na relação dos dois, então, houve essa complementação. Na junção, né? Nesse relacionamento, sim, houve essa complementação e ela conseguiu, mas mesmo independente dessa complementação, ela conseguiu se aceitar, né? E realmente se identificar como afrodescendente. Ô, Tânia, ela complementou, né, o clichê da mulher estar realizada sempre com um homem. Agora ficou mais claro. Ficou mais claro. Mas, ó, na verdade, é que a gente não quer contar, né, o final do filme. Mas esse clichê não se confirma. Verdade. Ele não se confirma, assim, só para dar uma dica, né, Tânia? Vale a pena assistir, né? Vale a pena tirar as próprias contas, senão a gente dá spoiler e não fica legal. Mas essa questão do clichê, ela também é bastante trabalhada, né, no filme, principalmente no momento em que ela desiste, né, do noivado, né, no primeiro momento, e depois as consequências que isso leva, né, lá no final do filme. Mas isso fica muito claro, até mesmo que ela resolve, não, tipo, eu vou me autoaceitar, porque já que, né, o meu noivo acha que para eu ser perfeita, eu tenho que ter o cabelo liso, tenho que ter assim, não vai funcionar assim, né? Então existe aí todo esse processo de autoconhecimento, de autoaceitação, de empoderamento, né? Dentro, né, dessa fenomenologia persiana, né, nesse processo de interpretabilidade, que acaba por nos passar a mensagem final, né, do filme. Mas muito boa a sua pergunta.
Então, aí o Anderson está perguntando como colocar essa análise dentro do contexto da matemática, física e outras, em específico na matemática. Então, a questão, né, cada disciplina, ele tem a sua especificidade de análise, né? No caso, letras, tem a linguagem, né? Matemática, toda matemática também tem a sua linguagem. Então, por exemplo, para você interpretar um problema de matemática, né, você precisa, né, fazer o uso da fenomenologia. Ou seja, fazer uma primeira leitura daquele problema, né, e aí, a partir dessa primeira leitura que você decodificou, né, todos os sinais ali presentes, né, os sinais gráficos, discursivos e tudo mais, aí você, num segundo momento, você entende o que esse problema está querendo dizer, para um terceiro momento, né, ou seja, um interpretante persiano, né, para um terceiro momento você conseguir trazer as mais profundas interpretações que vão te levar à solução do problema, né. A mesma coisa acontece na interpretação de gráficos, na interpretação de imagens, né, da matemática, como que chama, figuras geométricas, né. Então, cada disciplina vai tratar de uma forma semiótica. Por isso que a gente fala, né, ela trabalha com vários outros campos de saber, né, dentro da, inclusive, por exemplo, a semiótica dentro da gastronomia, né, ou dentro do design de interiores, né, cada um vai ter o seu campo de conhecimento que vai ser atrelado a essa questão do signo, porque nós estamos rodeados de signo, né, todos os nossos os nossos fenômenos linguageiros, né, são provenientes de signos, né, desde a hora que a gente levanta, a hora que a gente acorda, a gente olha no espelho, é um signo. Então, por meio dessa concepção e dessa consciência, nós conseguimos levar a semiótica para as outras áreas de conhecimento tranquilamente, mas você precisa saber, né, conhecer um pouquinho dessa teoria, né, eu sugiro, né, a leitura da Lúcia Santaella. Lógico, né, vocês podem ler diretamente o Peirce, mas a Lúcia Santaella, ela traz uma semiótica aplicada, ela tem uma linguagem bastante didática, né, com exemplos, assim, do dia a dia, do cotidiano, muito bacana, e quem quiser, né, puder ler um pouquinho mais, né, ela tem um livro 2018, que é Semiótica Aplicada, que ela traz vários campos de conhecimentos ali, né, que trazem vários exemplos. Então, vale a pena fazer a leitura. Inclusive, Anderson, essa pergunta sua é bastante pertinente no sentido de que a leitura, a compreensão de um texto, seja um problema de matemática, um exercício de física, seja a leitura está em todas as áreas, né? Você saber interpretar faz parte de todas as áreas e não somente da área de língua portuguesa. Então, às vezes, a gente escuta isso, né, nas reuniões de professores. Ah, isso daí faz parte da língua portuguesa, do professor de português. Não é mais assim. Tá? A leitura, principalmente, o entendimento de texto faz parte de qualquer área. Tá? Então, importante essa pergunta sua. Professoras, eu queria, assim, nós temos discutido também alguns aspectos da BNCC no PIBID, e eu acredito que no Residência Pedagógica também, né? E eu queria que vocês falassem um pouquinho mais sobre como que vocês veem a inclusão da semiótica, né, por meio da BNCC para a educação básica. E como vocês pensam que, na parte conceitual, como poderia ser feita essa abordagem nas turmas, principalmente de ensino fundamental? Como é que isso poderia ser feito? Eu sei que vocês mostraram alguns exemplos, mas eu queria, assim, entender um pouco melhor, né, principalmente para que os nossos alunos também pudessem entender isso. Acho que uma das dificuldades, até mesmo para fazer questões, é que os alunos ainda não têm uma familiaridade muito grande com a teoria semiótica. Então, queria que vocês falassem a visão que vocês têm, por que a BNCC incluir, né, esse direcionamento da análise semiótica para a educação básica? É uma novidade isso, e
como tratar de conceitos mesmo na educação básica? Ou vocês percebem que lidar com os conceitos, a parte conceitual mesmo, seria mais secundária e haveria de usar mais outros dispositivos mais práticos? Não sei se vocês conseguiram entender o que é o meu questionamento. Consegui, Patrícia. Você quer falar, Dani? Eu vou só comentar. Patrícia, quando nós vamos fazer... Nós estamos empenhados em... A semiótica está empenhada em fazer trabalhos voltados para a educação básica. Então, já há muitas pesquisas subsidiando o professor para usar a semiótica sem necessariamente usar a teoria, a nomenclatura, você diz, né? Essa nomenclatura que é bastante difícil. Inclusive, para alunos da universidade já não é fácil, né? Para a educação básica, principalmente, então, ela não é abordada, na verdade. As pesquisas que estão sendo realizadas, elas estão trazendo atividades que refazem o aluno chegar naquela abordagem teórica sem usar a terminologia. Então, numa análise, por exemplo, de uma narrativa, vou dar um exemplo da narrativa, mas aí eu daria exemplo da semiótica discursiva. E aqui está falando assim, da semiótica... Não tem problema, Tânia, porque a gente usou... porque assim, nós tínhamos pouco tempo de fala, né? Mesmo para não ficar muito... Mas, assim, a meu ver, né, como a gente, só para dar um enfoque no que já nós estamos falando, nós não necessariamente nós precisamos levar esses conceitos, né, de tricotomia, de debreagem, de objeto, de rema, de argumento, que são os nomes dos ciclos. Nós vamos não levar isso para a sala de aula da educação básica. Quem que precisa saber isso? O professor, o licenciado, isso, né? Porque é por meio desse conhecimento que o professor vai conseguir traduzir, né, para uma linguagem mais clara. O aluno da educação básica, ele não precisa saber, né, o que é signo, o que é objeto, o que é interpretante. Ele precisa saber que isso é o processo, ele precisa se apropriar do processo de interpretabilidade, né, textual, dos mais diversos gêneros. Porque é isso que a semiótica traz. Essa habilidade, essa competência desse processo de interpretabilidade. Então, na educação básica, nós não vamos abordar os conceitos, né? Porque é algo muito pesado, é muito complexo para os anos iniciais. Nós vamos aplicar. Então, quem tem que ter conhecimento, quem tem que ter o domínio mínimo desses conceitos é o licenciado, é o professor, né? Então, por isso que, como a Tânia estava falando, as pesquisas, elas estão, assim, trazendo contribuições de que forma esse professor vai traduzir para uma linguagem mais simples, entende? Então, ali, por exemplo, naquele exemplo que eu coloquei, em vez de eu falar isso daqui é a fenomenologia do Peirce, primeira idade, segunda idade, terceira idade, foi colocado lá, num primeiro momento, o que você enxerga, né? Num segundo momento, como que você entende? Num terceiro momento, quais são as outras mensagens que você abstrai desse texto? Então, isso é fenomenologia perciana. Isso são as categorias de Peirce. Só que o aluno da educação básica não vai ser interessante para ele saber disso. Vai ser interessante para ele saber que existe um processo, né, de interpretação até que ele consiga vislumbrar tudo que o texto diz, além do que está explícito. Isso, entende? Também se aplica... Eu respondi, a gente respondeu, Patrícia. Isso se aplica, sim, também a outras semióticas, que não é somente a semiótica discursiva, a semiótica peirciana que está empenhada no ensino, tá? Principalmente por causa da BNCC, que trouxe esse termo, que, na verdade, ela está se referindo ali, na verdade, às articulações das várias linguagens, né? As cores ali, como num texto multimodal, de uma iluminação que destaca. Então, essas semioses, né? A BNCC, ela traz mais no entendimento de semioses e não de uma teoria. Mas os teóricos da semiótica, eles estão se empenhando
para traduzir e para fazer isso, eu vou dar só um exemplo para você, que na semiótica discursiva nós temos, de um estudo desenvolvido por Frosch e a Lúcia Teixeira, a Eliane Soares de Lima, elas usam isso daí, a articulação ali dessas linguagens, da cor, do espaço, como que você vê aquela fotografia, aquele objeto na fotografia, qual o espaço utilizado e qual a significação desse espaço ser centralizado ou estar mais à direita ou mais à esquerda, a iluminação dessa fotografia, se ela está focando de cima ou de baixo, e por que que está iluminado tal objeto. Então, é isso que a BNCC está pedindo que os professores façam na hora de analisar textos com imagens. Então, como se articulam essas semioses? E não uma articulação sem produzir sentido, porque ela não serve de nada. Você está decodificando. É igual colocar uma imagem decodificando um texto verbal. Então, não é mais isso. Então, como se articula a linguagem verbal com todas as outras linguagens que faz um texto ser multissemiótico dentro de um texto multimodal? Então, é isso que a BNCC está trazendo. E os teóricos estão trabalhando em cima da teoria para chegar nesse entendimento, nessa significação, tá usando, né, não a nomenclatura, mas fazendo o aluno chegar naquela compreensão, naquele entendimento, de como se articulam essas linguagens para o todo significativo do texto. Tá? Uma coisa que eu acho assim, interessante a gente refletir um pouco criticamente, na época que os PCNs, né, na década de 1990, ali em 1998, quando surge a publicação dos PCNs, eles trazem o gênero, né, como em alguns momentos fala ali no gênero como objeto de ensino, e isso acabou propiciando uma avalanche de interpretações equivocadas para um professor que não tinha uma formação teórica, metodológica, suficiente para fazer uma abordagem dos gêneros discursivos textuais na sala de aula. Então, nós temos ali uma orientação que foi jogada por um documento oficial e não houve um preparo suficiente do corpo docente, né, para que pudesse trabalhar com isso. Então, o próprio Fiorin vai dizer que nós temos ali um caos, porque houve uma banalização do ensino de gêneros, né, de uma forma muito equivocada, e que aquele conturbado ensino gramatical acabou vendo no ensino do gênero uma luz no fim do túnel. E o Geraldi fala que nós acabamos tendo um retorno ao normativismo, porque ao mesmo tempo em que se parou de focalizar a gramática normativa como objeto da aula de língua portuguesa, passou-se a ter, então, o gênero como objeto de ensino da aula de língua portuguesa e focalizando quase que unicamente a estrutura do gênero. Então, deixou-se de ensinar regras de gramáticas para ensinar as regras da estrutura composicional do gênero, relegando ao segundo plano as outras dimensões do gênero, o próprio contexto de produção. Vocês veem que existe a possibilidade de acontecer a mesma coisa com a semiótica, né, introduzida pela BNCC agora como algo obrigatório para ser abordado na educação básica, mas sem um preparo e um conhecimento teórico-metodológico suficiente dos professores sobre essa teoria. Então, como isso vai ser abordado? Porque algo que vocês destacaram aqui é que não é interessante, e a proposta não é essa, de discutir esses conceitos teóricos que a academia discute lá na educação básica, mas usar ferramentas dessa teoria para análise de textos, para interpretação de textos. Mas o professor precisa ter um mínimo, um conhecimento teórico, metodológico mínimo, para poder fazer a transposição didática disso. Se ele não tem, existe uma possibilidade de que ocorra o que aconteceu com o gênero, que acabou sendo banalizado e a gente acabou tendo um retorno ao normativismo. Vocês veem que existe essa possibilidade e como que isso poderia ser resolvido?
Patrícia, há um movimento assim, bastante grande nas academias para que a semiótica seja uma disciplina dentro da matriz curricular das universidades, para que os professores saiam com esse conhecimento básico para fazer essa relação depois na educação básica, para poder trabalhar com a semiótica, com a teoria semiótica na educação básica, mesmo não usando toda essa nomenclatura. Mas eu não acredito muito, eu até li esse artigo do Geraldo, inclusive ele critica bastante essa quantidade de gêneros, né, colocados na BNCC, são gêneros que a gente não tem nem noção, nunca ouvimos nem falar, e que eles não são assim. O Faraco também falou isso numa live. Ele não é palpável no dia a dia, não se usa, tem gêneros ali que ninguém nem conhece, que ninguém nem ouviu falar. Mas eu não acredito numa banalização, porque quando o professor trabalha com gênero, não sei, eu acho que depende de cada professor. No caso, quando eu trabalho com os meus professores aqui, com os professores aqui da rede, a gente sempre coloca o trabalho com gênero, mas o gênero sendo trabalhado junto com análise linguística para o entendimento desse texto do gênero. E também faz parte de tudo isso daí. Porque não é só entender a composição, entender a estrutura desse gênero. Então, os professores, eles estão aqui no Paraná, né, por exemplo, está acontecendo de ter esses cursos, né, essas capacitações para que os professores possam trabalhar com esses recursos, com essas linguagens todas colocadas aí dentro desses gêneros. Então, e sempre a gente fala, né, para esse professor que esse trabalho ele tem que ser articulado com as práticas de linguagem. Então, não é só você trabalhar só a leitura, você tem que trabalhar a leitura dentro desse gênero, a oralidade, a análise linguística, você vai trabalhar então, a produção de texto, que é extremamente importante, dentro da produção de texto, como já Geraldi já falava lá na década de 80, que a produção de texto ela é riquíssima para a gente trabalhar uma análise linguística, por exemplo. Então, não acredito que haja essa banalização, tá? Eu particularmente. Então, não sei se a professora Eva tem, não sei se eu respondi também o que você perguntou, viu, o Patrícia, mas um movimento muito grande está sendo realizado dentro das universidades, dentro da academia, para que essa semiótica ela seja uma disciplina realmente da grade curricular dentro dos cursos de letras, tá? Para que o professor saia com essa base, né, da semiótica e poder trabalhar com seus alunos na educação básica. Eu faço das minhas palavras da Tânia, eu concordo. Viu, Patrícia, inclusive, eu já peguei eu já peguei livro didático, analisei alguns livros didáticos para ver se eu encontrava a semiótica, se os autores estão usando. Isso daí já me deu um gancho para falar de uma coisa que eu acho que é importante, que apesar dessa crítica que tem da BNCC não usar um referencial teórico, isso daí também, por outro lado, ele abre um caminho para, principalmente, quem confecciona um livro didático, ele utilizar a teoria que ele quer. Ele pode usar, para entender o texto, a linguística textual, a linguística aplicada, tá? Ele pode usar a semiótica, ele pode usar o que ele quiser, o que ele tem mais, o que ele conhece, o que ele sabe dentro daquele componente currículo, dentro daquele componente, daquele conteúdo do livro didático ou das apostilas das escolas particulares. Por quê? Porque não tem um referencial como nós tínhamos, um referencial teórico certo para ser usado para fazer
a atividade. Então, os autores, eles têm a BNCC, um documento maravilhoso, na verdade, porque ele vai usar a teoria que ele quiser dentro do livro. Né? Ele vai usar o conteúdo, porque o mesmo conteúdo que está sendo aplicado no Paraná, está sendo aplicado no Amazonas, está sendo aplicado no Pará, tá? No Rio Grande do Sul. Então, o mesmo componente, conteúdo, de conteúdo está sendo usado no, né, em todos os lugares do Brasil. Por isso é base, né? Por isso é chamado de base. Então, os livros didáticos, eles estão utilizando, numa análise que eu fiz, eles estão utilizando vários recursos, tá, várias teorias, para chegar ao entendimento desse texto. Por exemplo, eu já encontrei a teoria semiótica dentro de uma linguagem para sexto ano, e nada de teoria. Você vai analisar, por exemplo, um texto narrativo, você vai procurar ali qual é o objetivo daquele personagem principal, qual o seu valor importante na vida, qual é a competência que ele tem para atingir esse algo, né, esse que é importante para a vida dele, por exemplo, se ele está sendo manipulado por alguém, e no final ele conseguiu ter uma seria a sanção, por exemplo, numa narrativa, numa narratividade, se ele teve algo positivo ou foi negativo. Então, essas relações dentro de uma narrativa, dentro do livro didático, sem usar, não se falando, tá? Em nada da semiótica. Quando vai se analisar o nível discursivo de um texto, você vai procurar os verbos presentes, que tempo que eles estão, se ele está no se é um eu ali que está dentro do texto, ou se é um ele, e você não vai falar em debreagens, por exemplo. Então, isso daí pode ser trabalhado tranquilamente, principalmente com a utilização no caso da semiótica discursiva, usando a base mesmo da semiótica, que é que é uma metodologia já ali pronta para se trabalhar três níveis, né, de análise dentro de um texto, que é o narrativo, o fundamental e o discursivo, e sem necessariamente você estar usando falando desses níveis para o aluno, tá? Não sei se... Ok. É isso mesmo. Obrigada, Tânia. Eu queria, então, mais uma vez agradecer as professoras Tânia e professora Eva pela disponibilidade de estar conosco nessa noite, por todos esses esclarecimentos adicionais que foram muito importantes. Agradeço mais uma vez a nossa diretora, a professora Rafaela Estopa, pela participação e pelo apoio a esse evento. Agradeço a todos os professores do nosso colegiado, a todos os nossos estudantes, razão de estarmos aqui, né? E a gente encerra por aqui. Havendo mais alguma dúvida, os alunos podem encaminhar para o e-mail da coordenação, que a gente encaminha para as professoras, e para que possam, né, responder e dar um feedback para os alunos. Senti que alguns estão um pouco tímidos nesse início de ano, mas aos poucos eles vão se soltando, até mesmo se familiarizando um pouco mais com a semiótica. A abordagem foi muito pertinente, professoras, bastante esclarecedora nessa relação, né, da praxis, como lidar com a teoria e com a prática. Então, agradeço mais uma vez, agradeço a todos os presentes que nos acompanharam, que assistiram essa live e participaram dessa aula, que simbolicamente, né, dá início ao nosso ano letivo de 2021. Registro, então, os agradecimentos e desejo uma boa noite a todos e até um próximo evento. Muito obrigada. Obrigada, pessoal. Boa noite. Boa noite a todos. A todos.